Se você não for inscrito, inscreva-se. E aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Jimmy e nesse vídeo é um vídeo de download de efeitos sonoros de armas. Então eu vou parar de falar e vou mostrar todos os efeitos aí que vão estar vindo nesse pack aí para vocês baixarem, beleza? Vou dar um play aqui em todos e vocês escutam aí. Então é isso aí, pessoal. Se vocês gostaram dos efeitos, só é vocês baixarem aí no link que vai estar na descrição do vídeo. Se vocês gostaram do vídeo, não esqueça de clicar em gostei e se inscrever aí no meu canal, beleza? Valeu, falou! Se você não for inscrito, inscreva-se.